a fazer aí um sabonete artesanal de limão, bem fácil de ser feito, leva pouquinhos ingredientes. E eu tenho certeza que você vai gostar do resultado final, porque ele fica muito cheiroso e muito hidratante aí. Então, se gostarem, já deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e faça essa receitinha top aí. Deixa nos comentários do vídeo o que vocês acharam. Deixa seu pedido de vídeo também para me estar trazendo aqui para vocês, que eu tô trazendo esse vídeo a pedido de um inscrito. Então, deixe seu pedido aí que logo mais eu estarei trazendo aqui. Então, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, aqui para o sabonete aí de limão, nós vamos utilizar 2 barras de sabão glicerinado da IP aqui. Eu tô usando o neutro, mas você pode utilizar o da sua preferência aí. 150 ml de mel. Mel de abelha, esse mel aqui é de Europa, mas você pode utilizar também o mel da sua preferência, 150 ml. E raspas de 2 limão aí, ó. Só a casca mesmo, você passa no ralo, 2 limão médio, só a raspa dele. Então vamos iniciar aqui. Ó, aqui eu já ralei as minhas 2 barras de sabão. Ó, ralei aí no ralador bem fino mesmo. Quanto mais fino você ralar, melhor para desmanchar ele. Aí aqui eu vou colocar o mel e vou levar para o fogo aí para misturar tudo, para dissolver. Esse mel meu, ele tá um pouco empedrado, mas não tem problema aí. No fogo ele desmancha junto com o sabão. Aqui, ó. Agora é só levar para o fogo que rapidinho ele desmancha aí. Ó, agora só colocou aqui, mexeu aí até desmanchar tudo. Então, pessoal, ó, como o mel tava bem empedrado meu, eu vou adicionar aqui 100 ml de água para facilitar desmanchar ele aqui, ó. Aí é só mexer tudo que ele desmancha bem rápido. Caso seu mel aí não esteja empedrado, pode colocar só o mel, só coloca essa 100 ml de água se você vê que necessita aí. Ó, aqui, pessoal, ó, já tá bom aqui, ó. Já dissolveu tudo. Aí eu acabei acrescentando mais 100 ml de água para ele dar o ponto. Então, no total, são 200 ml de água aí, ó. Se você achar necessário, você acrescenta. Olha aí. Aí agora eu vou voltar para a bancada para terminar ela aí, ó. Então, pessoal, ó, segurar aqui com o pano, que ainda tá bem quente. Ó o ponto dela aí, ó. É tipo uma massa já meia engrossando aqui. Aí aqui eu vou finalizar com as raspas do limão. Ó. Só aí você mexer agora. Esse sabonete, ele vai ficar bem cheiroso aí. Ó, ele vai ficar tipo um sabonete esfoliante aí, com esses pedacinhos do limão. Agora é só você passar pra sua forma aí, ó. Aqui eu vou utilizar como forma esses potinhos de margarina. Não sei se vai encher os 4, mas vou utilizar esse potinho aí. E você seja rápido na colocação aí dos potinhos, porque ele já endurece bem rápido aí. Vou dobrar esse pano aqui, né, pra pegar na panela. Agora é só passar pras forminhas.
Então, pessoal, ó, aqui rendeu 4 forminhas aí de margarina, 4 cheias. Aí ele é bem rápido para endurecer, ó, já tá endurecendo. E aqui eu vou fazer o teste da espuma com o que ficou aqui na panela, ó, pra vocês verem aí. Ele espuma bastante, limpa bem. Ó. Só com essa, com a panela, ó, tá vendo que ficou bem pouquinho na panela. Ele espuma bem. Olha aí, ó. Caso você queira lavar também alguma roupa, alguma coisa, não tem problema aí. Ele é um sabonete, mas você pode utilizar no que você quiser. Agora, eu vou esperar ele endurecer totalmente aqui e volto para mostrar o resultado aí para vocês. Aí, lembrando que vocês também podem acrescentar mais limão. Aqui eu coloquei 2 limão ralado, aquela parte da casca dele. Mas se você quiser com cheiro mais forte ainda de limão, você põe 3 ou 4. Fica a critério seu aí. Agora, eu vou esperar aqui em torno de 2 horas mais ou menos. Eu coloco aí no tempo, passando o tempo que ele endureceu e esfriou, né? Então, pessoal, olha o resultado aqui do sabonete, ó. Já tá bem durinho. Já tá, ó, bem duro aqui. Aí eu vou desenformar ele aqui, ó, pra vocês verem aí. É bem fácil. Ó. Ele fica as marquinhas do limão aí, das raspas de limão. É um sabonete que ele vai ficar muito hidratante. O mel vai dar esse poder de hidratação aí. Ó. E como esse vasinho de margarina, ele é um vasinho grande, aqui eu vou partir eles no meio pra ficar do tamanho, na verdade ainda maior um pouquinho do que o sabonete tradicional aí do mercado. Porque esse vasinho aqui é 250 gramas. Já 2 sabonetes do mercado é 90 e 90, né? 180. Então ele vai ficar um sabonete maior ainda. Ó. Os 4 aqui, agora eu vou dividir ele no meio. E olha aqui, ó. Parti eles todos aí. Ele fica um sabonete bem duro mesmo, gente, ó. Vou arrumar ele aqui pra vocês verem. Dessa forma aqui. Aí aqui eu vou deixar ele descansar por 24 horas pra mim poder embalar ele aí. É bom sempre que você fizer sabonete ou sabão, deixar descansar um pouquinho pra poder embalar ele, pra ele não mofar na embalagem. Ó, lembrando também que se você quiser acrescentar essência nesse sabonete, pode também aí, fica a critério seu. Agora eu vou deixar descansar aqui até amanhã, 24 horas aí, aí eu volto pra embalar ele, pra dar a dica de embalagem que eu sempre dou aqui a vocês. Então agora é só aguardar aí. Então, pessoal, tá aqui, ó, o meu sabão. Eu deixei ele descansar por 3 dias, ó, pra poder embalar. Olha aí como ele fica bonito, ó. Ele fica tipo um sabão esfoliante. Sabonete esfoliante. Ó, aí aqui ele já descansou. Ele fica leve.
Olha, não fica um sabão muito pesado, ele fica meio levezinho, mas é ótimo esse sabão. Ó, aqui eu vou estar dando a dica que eu sempre dou, que é a dica de embalagem aí pra vocês, ó. Caso você queira colocar naquela embalagem de quilo, pode colocar aí tranquilamente. Mas aqui eu gosto de passar no plástico filme, porque acho que fica melhor até pra você pôr o nome e essas coisas. Ó, aqui você vem com o seu sabão aqui, ó. Esse sabão aqui, pessoal, esse sabonete, na verdade, ele pode ser utilizado como sabão também. Ele é um sabonete, mas ele fica muito bom. E você pode utilizar ele como sabão também, se quiser lavar roupa, louça, não tem problema. Ó, aqui você vem fechando aqui, ó. Aí aqui é muito fácil, só passou a mão pra cá, passou a mão pro outro lado. Ó, caso você queira cortar aqui essas pontinhas, não tem problema. Mas aqui eu deixei assim, ó. Vou deixar assim que aí eu vou colocar o nome. Olha aí, ó. Como ele fica bonitinho embalado. A parte de cima aqui, ó, o detalhe. Aí aqui eu vou estar colocando o nome, como eu sempre dou a dica a vocês, ó, para utilizar essa etiqueta aqui para pôr o nome. Tem muita gente que me manda mensagem que tá fazendo a receita para vender. Então é bom você ter a identificação do produto, né? Aí aqui eu vou pôr o nome: sabonete de limão. Ó. Aí aqui é só você vir colando aqui, ó. Cola bem no meio, que aí você vai estar criando um lacre aqui, ó, entre as duas pontinhas do papel filme, plástico filme, na verdade, né? Ó, sabonete de limão. Aí caso você queira colocar a data também que fez, essas coisas, pode colocar. Mas como eu já falei em outras receitas, essas receitas que eu faço aqui, eu utilizo elas em breve, rápido. Eu dou para os parentes, eu faço doação também. Então não tem perigo de perder. Não tem perigo mesmo. Ó, agora que eu vou repetir o processo com todo aquele outro sabão ali. E se vocês gostarem, já deixa o gostei aí, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos e faça esse sabonete que ele fica ótimo, pessoal. Eu vou estar deixando na descrição do vídeo aqui alguns vídeos de sabonete, de sabão, que ficam ótimos também, que eu já ensinei antes aqui no canal. Então, dê uma passadinha na descrição que tem os ingredientes dessa receita também certinho, tudo explicado lá. Então, meu povo, é isso aí. Vou continuar aqui agora. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Lembrando que deixa seu pedido de vídeo aí nos comentários que eu tô anotando o vídeo passado. Notei aqui já o pedido de vídeo do pessoal e tô anotando a cada vídeo que eu posto aí. Então é isso aí. Até mais. Bye, bye.